Bora começar esse plantão pra mim hoje. Hoje? Agora? Deixa eu chegar. E aí, como tá, meu amigo jovem? E aí, galerinha, tudo bem? Eu tô bem, cara. Obrigado. Tamo junto. Gente, segundo ano, né? Segundo ano consecutivo. Segundo ano consecutivo. Recebendo aqui esse cara sensacional, professor André de Geografia e Geopolítica. Bora e atualidades lá. E tudo mais. E, vai. E mental também, mental, né? Mental também. Gente, ó, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Muitas vezes a gente não sabe o valor daquilo que a gente está recebendo. Esse cara saiu de casa antes das 6 horas, antes das 7 horas da manhã. Verdade. E tá direto, rodou direto, correu para cá para te oferecer o melhor que ele tem. Então, saiba abraçar isso aí. Anota tudo, tira suas dúvidas. Pode mandar dúvida. Manda dúvida que eu respondo online na hora. Tá vendo? Vai mandando as dúvidas, se eu não souber, eu vou passando o Google responde. Aqui pra eles. Hoje ninguém, não tem essa de não sei. Não sabe é Google, filho, já era. Tá certo. Né? A gente não é detetor de todo conhecimento, a gente faz o que pode. Exato. E quando não sabe também, ó, nunca tive vergonha de falar, não sei. Eu também não. Então, bora lá. Vamos. Mas manda pergunta, por favor. Andrezinho. É nós. É seu. Galera, geopolítica e geografia, vamos com tudo, André, e depois a gente volta. Ó, pessoal, a aula que eu preparei hoje pra vocês, ela tá mais em cima de Brasil, tá? Porque dentro de geografia, os temas de geografia B, geografia do Brasil, sempre caem mais. Então, se vocês tiverem alguma dúvida de geopolítica, ó, Guerra Fria, não sei o quê, manda que o que eu puder responder, eu respondo sim. Na parte de geopolítica, eu falo pra vocês ficarem antenados no ano de 1968. Tá, 68 tem muita coisa interessante, desde Primavera de Praga até a questão mais da geopolítica internacional em outros temas aí. Então fique esperto com 68. Bora começar, Marques? Manda bala. Então o seguinte, pessoal, começando aqui, eu preparei vários temas para vocês. O primeiro tema que eu preparei é o tema fuso horário. Tem muita coisa legal pra gente falar de fuso horário. Ah, professor, eu não gosto tão de fuso horário. Cara, você não gosta porque você não entende. Então vem em mim que eu vou explicar para vocês passo por passo todos os fusos do Brasil, que são 4 fusos, e vou explicar também alguns cálculos. Daqui a pouco a gente vem aqui na canetinha e eu explico para vocês. Dúvida? Manda aí, posta que a gente fala. Inclusive eu vou comentar do horário de verão. Bom, vamos começar, vai. Começa, não fica muito enrolado. Então, horários, valores e referências. Primeira coisa importante você lembrar. Eu não lembro dos cálculos, André. Eu divido por 24, eu divido por 15. Pessoal, eu sempre confundo esses dois números. Meus amigos, 24 é a quantidade de horas que tem num dia, tá? Então, se nós temos 24 horas num dia e temos um ângulo de 360 graus, que é o tempo que demora a Terra para fazer a sua rotação, então você pega os 360 e divide por 24, você descobre que a cada uma hora, na verdade, são 15 graus. Basicamente, no Enem você vai usar isso. No Enem ainda não vai além disso. Não lembro de uma prova mais pesada, mas... se você descobrisse que a distância entre duas cidades não fosse um múltiplo de 15, 30, 45, 60, digamos que desse, sei lá, 33, pode ser, Marques? Pode ser. 33. Se der 33, ao dividir por 15, quanto que vai dar? Vai dar 2 horas e sobra 3 graus. Esses 3 graus, cada grau vale 4 minutos, então você multiplicando por 4, você teria 2 horas dos 30, e mais a cada 3 graus vezes 4,
3 vezes 4 dá quanto, Marx? 12? 12. Você é mais das exatas, eu sou das humanas. Não, e humanas sei. A gente erra direto. Não sei, não. Então, ficou 2 horas e 12 minutos a distância. Mas, André, são mais horas ou menos horas? Agora é outra parte importante. A dica principal que você tem que analisar em toda a questão de fuso horário, sempre faz um desenho, que é o que eu chamo de espacializar a informação. Então, a partir da referência, se essa outra cidade estiver para leste, é uma coisa. Se ela estiver para oeste, é outra coisa. Como assim? Uma coisa, outra coisa. Vambora, vamos por partes, como diria meu amigo Jack. Se você vem de leste para oeste, é o movimento aparente do Sol. O Sol todos os dias nasce aparentemente a leste e faz esse caminho vindo para oeste. É isso. Mas na verdade é um movimento aparente por quê? Porque no sentido contrário é a rotação da Terra. E o que, que vai ser importante? A rotação ou o movimento aparente do Sol para saber se é mais horas ou menos horas? Sem dúvida alguma, o movimento aparente do Sol, que a gente utiliza a sigla MAS. Então, se a cidade de referência está neste ponto e a outra cidade está para leste, ela vai estar em mais horas. Quanto que era mesmo? 33? Então, se são 33 graus dividido por 15, dá 2 horas e 12 minutos a mais. Mas se tiver para oeste, a outra cidade, ela vai ser 2 horas e 12 minutos a menos. Ficou claro? Então sempre pensa, primeira parte é o cálculo, você vai dividir por 15. Na prova do Enem, normalmente vai dar um múltiplo de 15. E múltiplo de 15, então vai dar um valor exato. Se não der valor exato, normalmente você vai pegar o valor que sobrar, que é o resto, e multiplicar por 4. E aí você descobre o valor total, ok? Dificilmente acontece isso, mas se acontecer, você já sabe como que faz. Vamos para fuso no Brasil? Então, bora lá. O Brasil, ele tem 4 fusos. Observe aqui, vocês conseguem ver bem o mapa? Então, foca aqui no mapa, Marx. Olhando aqui para o mapa, o que, que a gente tem? O Brasil tem o 2, o 3, o 4 e o 5. É o menos 2, o menos 3, o menos 4, o menos 5, ou é menos 2 GMT, menos 3 GMT, menos 4 GMT ou menos 5 GMT. Marx, foca aqui para mim, por favor, na mesinha. Então vamos lá. Pode cair de duas formas. Pode falar menos 2 GMT ou UTC. São os dois termos que podem aparecer. Só que quando ele aparece assim, é menos 2 GMT ou UTC menos 2. GMT é um padrão baseado em Greenwich e o UTC é baseado no relógio atômico internacional, ok? Que baseado na meia-vida do Césio 137, se eu não me engano. Mas você não precisa saber disso. Então esse é o primeiro fuso do Brasil. Porque o segundo fuso do Brasil vai ser o menos 3 GMT ou UTC menos 3. O quarto fuso do Brasil, ele vai ser o menos 4 GMT ou UTC menos 4, certo? Estão acompanhando? E o quinto, perdão, aqui é o terceiro, ó, eu já confundi. É o primeiro, segundo, terceiro. Agora o quarto fuso do Brasil, ele vai ser o menos 5 GMT ou UTC menos 5. Então toma cuidado, ó, fazer ao vivo a gente acaba errando às vezes. O primeiro fuso, ele é o menos 2. O segundo fuso é o menos 3. O terceiro fuso é o menos 4 e o quarto fuso é o menos 5. Então o Brasil possui, na verdade, 4 fusos, só que ele começa no menos 2 e termina no menos 5. Então, às vezes, você cai numa pegadinha de vestibular, volta em mim. A gente acaba caindo numa pegadinha de vestibular, Marx, que a gente acha que, na verdade, são 5 fusos, porque tem o menos 5, quando, na verdade, não começa no menos 1. Pessoal, atenção, ele começa no menos 2. Menos 2, menos 3, menos 4, menos 5. André, eu não sei como eu decoro isso. Então, olha só o macetezinho que eu fiz para vocês. Não é nem macete, é explicação bem direta. O menos 2, eles são as ilhas oceânicas. Então, somente ilhas oceânicas. Quando cai ilha oceânica, qual ilha que vem agora na sua cabeça? Sem dúvida alguma, deve ter vindo Fernando de Noronha. Bom, Fernando de Noronha, Martim Vaz, Santo Antônio, São Paulo. Santo Antônio, na verdade, São Paulo, São Pedro. São ilhas. Normalmente, que vai cair, tá até aqui no mapa, ó. Fernando de Noronha, ó. Penedo, São Pedro, São Paulo, são ilhas. Trindade, Martim e Vaz, geralmente vai cair Fernando de Noronha. Saiba que ele é o primeiro fuso do Brasil. O segundo é o menos 3 GMT ou menos UTC menos 3, ok? É a hora oficial. Como que você vai decorar isso? Eu vou te dar uma ideia bem simples para ficar mais fácil para vocês. Marx, volta a focar aqui para mim. Então, você já aprendeu as regiões do Brasil? Em alguma aula, regiões do Brasil? Você deve ter aprendido as regiões do Brasil. Segundo, o IBGE. Segundo o professor Pedro Pinchas Geiger, segundo Milton Santos. O nosso tema aqui é segundo
o IBGE. Vamos pensar então nessas regiões. São quantas? São 5 regiões. Se você tiver decorado isso, fica bem mais fácil agora, senão vale a pena dar uma estudadinha. Então vamos fazer o seguinte, esse fuso é a hora oficial do Brasil. Hora oficial. Na hora oficial, destas 5 regiões que a gente está vendo, 3 regiões são integrais. O que significa regiões integrais? Significa que todos os estados daquela região estão no horário oficial. Quais são eles? Todos os estados da região NE, que é Nordeste, todos os estados da região SE, que é Sudeste, e todos os estados da região S, que é Sul. Então isso são as regiões integrais, ok? Você deixou de decorar aqui, ó, 9 estados, 4 estados, 3 estados. Você deixou de decorar aproximadamente o quê? 16 estados. Fora isso, nós temos mais outras duas regiões. Duas regiões que serão o quê, pessoal? Parciais. E dessas regiões parciais, nós temos então a região norte e a região centro-oeste. Na região norte, nós temos então quais estados? Nós vamos ter os estados da região norte, Pará, Amapá e Tocantins. 3. E da região centro-oeste, Distrito Federal e mais Goiânia. Então, vamos lá? Olha como ficou fácil. Você pensou em regiões parciais e regiões integrais. Estava tudo anotado aqui, só que eu quis fazer esse esqueminha para tipo você montar um mapa mental. Ok? Vamos lá? Regiões integrais são essas 3. Regiões parciais, nós temos a Norte e Centro-Oeste e são esses estados. Como que eu faço para decorar? Eu penso no Pará. Eu inverto o Pará, vai para Amapá e o último estado brasileiro da Constituição de 88. Lembrei. Tudo que falar de Constituição, você tem que focar esse ano. Esse é um dos temas. Muito forte sendo vestibular. Então, Tocantins, depois Goiás e Distrito Federal. Esses são os estados que você mais tem que decorar. Fora isso, a gente vai para a região do terceiro fuso do Brasil, que é o -4 GMT, ok? Como que você faz para decorar isso? Você vai pegar ele e vai fazer o seguinte, ó. É o -4 GMT ou o TC-4. É praticamente o que sobrou da região norte e da região centro-oeste, exceto aqueles que estão no quarto fuso, que é o -5 GMT. Pega só o Acre e mais essa porçãozinha da Bolívia. Tudo bem? Então, a dica que eu tenho é, decora o horário oficial, que é esse que eu fiz o esqueminha aqui na lozinha. Tudo bem? Decorou o horário oficial, você sabe que o que sobrou no oceano é o -2, o que sobrou no continente vai ser o -4, exceto essa portinha do Acre e da Bolívia. Tudo bem? Só isso? Só isso. Mas ainda em fuso horário, a gente tem que lembrar do horário de verão. Será que todos os estados brasileiros adotam horário de verão? Não. Lembra da ideia de adotar a ideia de regiões? Agora vai ser importante brasileiro de novo. Por quê? Porque todos os estados da região norte e todos os estados da região nordeste, sem exceção, todos, isso facilitou muito a nossa vida, não adotam horário de verão. Então todos os estados da região centro-oeste, sudeste e sul adotam horário de verão. Ficou mais fácil assim? E quando acontece o horário de verão, o que a gente faz, Marx? A gente coloca mais uma hora ou menos uma hora? Mais uma. Lógico, né? Nem precisa colar. Então a gente coloca mais uma hora. E se eu tô no -3 GMT, se eu tô aqui em Londrina, nós estamos em Londrina, né, Marcos? Sim. Então se eu tô em Londrina, -3 mais um, quanto que dá? -3... Mais um. Mais 2. Olha só, deu -2. Então você tá no -2 GMT durante o horário de verão. Nós aqui na região sul, assim como o pessoal aí da região sudeste e o pessoal da região nordeste, colocam Nordeste não, Marques, aí eu já ia errar. É Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Sul, Sudeste e Centro-Oeste adota o horário de verão, que tá aqui. E no Nordeste? Não. Então Nordeste fica uma hora a mais ou uma hora a menos? Bom, se Nordeste tá no -3 e permanece no -3, e aqui no Sul a gente fica no -2, Nordeste vai ficar uma hora a menos. Logo, quando for meia-noite aqui, será 11 horas da noite lá, ok? Ponto polêmica. Você sabe que eu gosto de polêmica, né, Marques? Não, mas... Eu nem gosto muito de política, de polêmica, de economia, né? Mas eu até vou tomar água. Eu vou tomar água, mas assim, ó, é de leve. A polêmica hoje ela é tranquila. É questão do horário de verão. O Enem é esse final de semana, Marques? Pois é, né? E é por isso que eu tô dando essa aula hoje? Exato. Ah, entendi. E é nesse final de semana que vai acontecer o quê? A mudança do horário de verão. Exatamente quando? A prova é domingo, né? Pois é. Mas vai ser de
quinta, de quinta não, de sábado para domingo vai ter a mudança do horário de verão. Sempre assim. E aí, a pedido do ministro Gilmar Mendes, agradece ele, por favor, você teve a mudança do horário de verão para o dia 4 de novembro, duas semanas após, ou seja, o segundo turno. Isso foi o pedido do Gilmar Mendes, e aí o presidente Temer foi lá e acatou e fez. Só que não, eles tinham esquecido, teve um lapso de memória, que ia ser bem o final de semana do Enem. E no outro final de semana, Enem de novo. Mas o governo federal pensou, não posso prejudicar milhões de alunos. Então o que eu vou fazer? Eu vou jogar para o final de semana do dia 15. É isso aí mesmo, Marcos? Acho que é do dia 15. Duas semanas depois. Entretanto, sempre tem no Brasil entretanto, né? Entretanto, as companhias aéreas fizeram uma pressão para voltar a colocar no dia 4, porque elas já tinham impresso todos os bilhetes de conexão, embarque, tudo certinho, já colocando horário de verão. Então a pressão de 3, 4 companhias aéreas no Brasil foi superior à pressão de, ou não, nem houve pressão, né, de milhões de estudantes. Então a pressão delas foi mais importante do que você pensar em milhões de estudantes. Então o que você vai fazer? Por favor, nesse final de semana agora que você vai fazer a prova, já coloca 2, 3 relógios diferentes e já deixa ele bem claro que você vai colocar mais uma hora, porque senão você vai chegar atrasado, pessoal. Por favor, fique esperto com isso, beleza? Primeiro tema, matei. Marques, é só isso, falar de fuso horário. Alguma dúvida, mandaram aí de fuso horário, tá tranquilo? Tá tranquilo. Então, pessoal, entendeu bem. Perguntei aqui de onde que a galera é, tem gente dizendo que é do interior de São Paulo, tem gente que é... Cidade, que cidade? Alguma cidade nossa aí? Londrina, tem aluno da San James aqui. Tá, mas e o pessoal de interior de São Paulo? Fala da nossa terrinha, porque eu também sou do interior de São Paulo. Araraquara, aquele beijo, tamo junto. Beijo pra Cis também. Beijo pra Cis. Então vou falar um pouquinho de anomalia climática. Quem tiver alguma dúvida, Jovem Cal, conhece Jovem Cal? Jovem Cal vai me dar algumas dicas. Vamos lá. Primeiro, quando você fala de anomalias climáticas, é diferente falar de mudança climática. Vamos entender os conceitos? Então bora lá. Olha só esse esqueminha que eu peguei pra vocês, entre da cidade de Piracicaba, interior de São Paulo, tamo junto, entre 1917 e 2004, mostrando variabilidade e anomalias climáticas. Então vamos lá, ele está mostrando a precipitação. Vocês estão vendo aqui? Nessa precipitação, a linha vermelha que vocês estão vendo é a média pluviométrica, logo, isso é o clima, ok? Média dos últimos 25, 30 anos, a gente chama de clima. Agora, essas variações, olha só, nos primeiros anos aqui, ó, ficou bem abaixo. Aqui teve um pico bem baixo por volta de 1921. E teve um pico bem alto aqui, ó, em 1983. Então você tem esses picos. Esses picos a gente chama de anomalia climática. O que é isso? Refere-se a uma situação de flutuação extrema. Em cima da média, uma situação extrema. Então, por exemplo, a média pluviométrica ali é por volta de uns 1.300 milímetros. Estão vendo aqui? Só que no ano de 1921 bateu 812. Pessoal, de 1.300 para 812, opa, foi um ano bem seco, de uma estiagem. Agora, quando você pega no ano de 2004 aqui, ó, ou vamos pegar um pouquinho antes, 1983 teve uma média de 2.018 milímetros. Pessoal, olha como foi significativo. Era para ter 1.300, 2.018. milímetros de chuva, ou seja, choveu muito mais que o normal. Então você vai falar que mudou o clima? Não, pelo amor de Deus, não é mudança climática. Isso é uma anomalia climática. Essas variações que vocês estão vendo, você pode ver que dificilmente ele fica em cima dos 1.300. Nós chamamos apenas de variabilidade climática. Para ocorrer uma mudança climática, esse padrão dessas médias que vocês estão vendo aqui, eles têm que, ao tirar uma média dos últimos 25, 30 anos, ele tem que aumentar ou diminuir. Aí você chama de mudança climática. Então, você já reparou que a maior parte das reportagens que você escuta, assiste, né, falando sobre grandes mudanças climáticas, na verdade são mudanças temporais. Vamos definir os dois? Tempo é as condições atmosféricas num dado momento e num dado espaço. Isso é tempo. Quando eu tiro a média do tempo dos últimos 25, 30 anos, isso é clima. Quais são os elementos climáticos que a gente fala de mudança? Temperatura, umidade, pressão e a temperatura, umidade, pressão e a precipitação que está aqui, ou índice pluviométrico ou chuva. Ficou claro? Pensando nesse tema, vamos falar das anomalias climáticas que mais caem em vestibular? El Niño e La Niña. Eles são chamados de fenômenos enos. El Niño, oscilação sul, só que tem o enos positivo e o enos negativo. O enos positivo, El Niño, oscilação sul, positivo, é o El Niño. E o fenômeno enos negativo nós chamamos de La Niña. Porque, na verdade,
essa ideia de ação e reação, vocês também trabalham na química um pouco disso, Marx? Ação e reação ou não? Física. Mais física mesmo, né? Essa ideia de ação e reação também acontece bastante no clima, no ambiente natural como um todo. Então sempre que acontece um El Niño, de um aquecimento anormal, 2-3 anos depois, vai acontecer a laninha para tentar manter este equilíbrio. Aqueceu, resfriou. O El Niño, essa oscilação, essas anomalias de temperatura na superfície do Pacífico, podendo ser positiva, podendo ser negativa. Tudo bem? Tem alguma dúvida? Rola dúvida aí, Marx? Sim. Qual é? Márcio está perguntando o seguinte. Floco, ilha de calor entra em anomalias climáticas? Ilha de calor, vamos pensar. A ilha de calor, ele é um microclima. Nesse microclima, a gente está falando desse fenômeno mais das regiões centrais. As regiões centrais, elas ficam permanentemente mais quentes. Se elas ficam permanentemente mais quentes, Márcio, se elas ficam permanentemente mais quentes, então eu posso falar que é mais que uma anomalia, é uma mudança climática. A alteração que o homem fez nas cidades. Vamos pegar, por exemplo, eu estou falando aqui da região da Gleba Palhano de Londrina. Se você voltasse há 20 anos atrás, não tinha prédio aqui. Então todos esses prédios fizeram toda uma alteração topográfica e vai mudar a circulação do vento. Então, permanentemente vai acontecer isso. Não é esse ano que está mais quente, o outro ano não está mais quente. Quando a gente fala, vamos voltar um pouquinho? Quando a gente fala da anomalia climática, é uma variabilidade observada no padrão em um ou outro ano. Então, quando eu falo de mudança climática, fica permanente. Como a ilha de calor, ela vai ficar permanentemente naquele centro urbano, então eu colocaria a ilha de calor como uma mudança microclimática naquele local. Excelente pergunta, eu nunca tinha pensado nisso, Márcio. Louco, né, Marcos? A gente aprende também, né? Segunda pergunta? Sempre, mais uma. Então vai. A Júlia. Oi, Júlia. Ela quer saber para você dar a definição de tempo e clima novamente. Boa! Vamos lá, vou falar pausadamente. Pessoal que é meus alunos aí sabe que eu quase não falo rápido, né? Então vou falar mais devagar. Tempo. Tempo são as condições atmosféricas. Sempre que fala de condições atmosféricas, você tem que pensar nos quatro elementos do clima. Quais são eles? Temperatura, umidade, pluviosidade e pressão. Quatro elementos. Então vamos lá. Tempo são as condições atmosféricas desses quatro elementos num dado momento. Pode ser agora, pode ser esse ano, pode ser o mês de setembro, ok? Num dado momento, num dado espaço. Pode ser a cidade de Londrina, pode ser o Paraná, pode ser o Brasil. Então tempo é como está a condição atmosférica desses quatro elementos naquele dia, naquele ano. Tudo bem? Agora quando eu falo de clima, clima é a média do tempo dos últimos 25, 30 anos, daquele mesmo espaço. Vamos dar uma frase para ficar bem claro isso? Eu vou dar uma frase agora, Tostines, ficou na sua cabeça, nunca mais esqueceu. Essa piada ninguém entende, né? Frase Tostines, só a gente, não vou nem falar mais. Então vamos lá. Frase. Choveu hoje em Londrina o que era esperado pelo mês de maio todo. O choveu hoje é tempo. O que era esperado, quando você cria uma expectativa do quanto vai chover, é o clima, ok? Então choveu hoje em Londrina, isso é clima, isso é tempo, tempo, ele é pontual. O que era esperado, quando você tira a expectativa, olha só a expectativa é de chover tanto em determinado mês, isso é clima. Tempo é pontual, clima já é uma média, fechou? Qualquer dúvida, se for ainda dentro do tema clima, pode mandar que a gente está junto aqui. Então vamos lá, dentro desses fenômenos de anomalias climáticas, a gente tem o El Niño e Laninha. Bora começar? Como verificar a ocorrência? Geralmente, a gente só fala do aquecimento anormal das águas do Pacífico Sul. Pessoal, eu pesquisei um pouquinho, quis ser um pouco mais amplo para vocês. Eu vou te dar três evidências que a climatologia e a meteorologia estudam para falar. É mudança climática. Perdão, é uma anomalia climática começando o El Niño e Laninha. Vamos lá, primeiro. O índice de oscilação sul, IOS, fica negativo, calculado através da diferença de pressão entre as ilhas do Tahiti e de Darwin. Foca aqui, Marx. Vamos lá. A pressão atmosférica na ilha de Darwin e na ilha do Tahiti, ela é praticamente a mesma. E elas estão no Pacífico, certo? É normal. Numa situação normal é a mesma. Só que quando a diferença de pressão, a ilha de Darwin fica muito maior a pressão atmosférica e a ilha do Tahiti cai a pressão atmosférica, esse é um primeiro indício. Então isso a gente chama de índice de oscilação sul negativo. Essa variação é um primeiro indício. Necessariamente vai acontecer o ninho? Não. Segundo indício, alteração dos ventos na atmosfera. Normalmente os ventos alísios, eles saem, quer ver? Foca aqui por favor, Marx, vou fazer um desenho. Então aqui está a Terra, aqui
está a linha do Equador, Trópico de Câncer, Trópico de Capricórnio. Câncer ao norte, Capricórnio ao sul, linha do Equador, certo? Para a gente lembrar, na linha do Equador é quente, não é? Então a pressão atmosférica está baixa. E nos trópicos a pressão atmosférica está alta. Isso é chamado de CGA, Circulação Geral da Atmosfera. Bora lá? O vento, foca em mim um pouquinho aqui, Marcos. O vento é o ar em movimento. O ar vai se movimentar por diferença de pressão, sempre saindo de A, alta pressão, para B, baixa pressão. Então, voltando aqui para a mãozinha, se ele vai sair de A, alta pressão, ele vai para B, baixa pressão. Entretanto, como a Terra está girando, tem um efeito físico muito estudado pelos meus amigos, chamado efeito Coriolis, ou Coriolis. E ele vai fazer os ventos desviar para oeste. Aí o vento sai daqui e desvia para oeste. Essas duas linhas que eu escrevi para vocês são os alisos do Nordeste, alisos do Sudeste. Esses são chamados ventos alísios. Eles estão aqui. Então eles estão passando nessa região equatorial, ó, jogando o vento lá para o oeste, certo? Eles vão ser desviados para oeste devido à rotação da Terra. Nome desse efeito ou fenômeno, volta em mim aqui, efeito Coriolis. Então os ventos alísios, olha só nesse esquema normal. Ele sai aqui da América do Sul e ele vai até lá a Indonésia. Isso é normal. E essa movimentação dos ventos alísios é chamado de célula de Walker. Quer ver? Volta aqui um pouquinho, Marx. O vento alísio, ele sai de A e vai para B, sai de A e vai para B. Só quando ele chegou lá no Equador, ele volta em altitude. Esses ventos aqui, ó, esse e esse, é chamado de contralísio. E em superfície, alísio. E aí você forma uma grande célula que vocês estão vendo aqui no esqueminha. Célula de Walker. Só que, numa época de El Niño, a célula de Walker, ela é bipartidária. Ela é repartida. E aí, esse é um segundo indício de El Niño. Terceiro e último indício, que é o que mais cai em vestibular, deixei a cerejinha final para o melhor momento, aquecimento anormal das águas do Pacífico Sul. Porque é um fenômeno chamado de Enos, né? El Niño, oscilação sul, a temperatura superficial do Pacífico não fica mais quente ou mais fria? No caso de El Niño, mais quente. Vamos lá? Como os ventos alísios? Foque em mim aqui no slide, principalmente, ó. Como os ventos alísios, eles não estão mais fortes, quando ele está forte, ele empurra essas águas quentes lá para a Indonésia. Isso é uma situação normal. Agora, quando o vento alísio fica mais fraco, essas águas quentes, elas vêm parar aqui na América do Sul, dificultando o fenômeno de uma corrente marítima peruana, também chamada de corrente de Humboldt. Anota esse nome. Qual que é o nome, Marcos? Humboldt. Essa corrente de Humboldt, ela vai migrar para o meio do oceano. E sabe por que El Niño chama El Niño, Marx? Meu jovem Karl Marx. Porque ele é um menino pequeno. Porque não, ele não é um menino pequeno. Porque geralmente ele acontece próximo do Natal. E o Natal é o aniversário de quem? Jesus. Jesus. E aí que vem o fenômeno de o menino. Tudo bem? Essa que é a ideia. Mas por quê? Porque as comunidades pesqueiras do Peru e do Chile, quando essa corrente marítima fria, como que chama, Marx? Humboldt. Tô te colocando em situação boa, né? Então, quando a corrente marítima de Humboldt, ela migra para o meio do oceano, junto com ela migra o peixe. Porque a corrente marítima fria, ela é mais densa, ela varre o oceano e vai levar um monte de nutrientes junto com ela. E quando ela leva esses nutrientes, tá cheio de peixe. E o peixe vai junto com a corrente, afetando a atividade pesqueira, ok? Não esqueça disso. Ocorreu El Niño. Pergunta? Bora lá, Marx. Little Natui. Oi? Os ventos sempre vão para o oeste? Depende, amor. Quando se fala dessa grande circulação mundial, que a gente chama de CGA, Circulação Geral da Atmosfera, ventos globais, como a Lise é um deles, eles vão migrar para o oeste. Só que ao migrar para o oeste, e a gente está falando de hemisférios diferentes, no hemisfério norte eles vão girar no sentido horário. Volta aqui na mãozinha, Marcos. Vamos lá. Eles vão girar no sentido horário. Observe aqui o esqueminha. Ou seja, e aqui no hemisfério sul eles vão girar no sentido anti-horário. Aqui é como se comporta uma alta pressão atmosférica no hemisfério norte e hemisfério sul. Não se esqueça, voltem-me, Marx. Não se esqueça, quando a gente fala de furacão, é um ciclone. E ciclone é baixa pressão atmosférica. E ele movimenta-se no sentido contrário. Então, voltando aqui para a mãozinha, enquanto você tem uma alta pressão girando no sentido horário no hemisfério norte e anti-horário no hemisfério sul, se for furacão, ele vai girar no sentido contrário, no sentido anti-horário no hemisfério norte e horário
no hemisfério sul, porque é uma baixa pressão. Quando o vento sai de alta e vai para baixa, ele se movimenta de forma diferente. Então, furacão é o inverso do efeito Coriolis. Cuidado com isso, ok? Então, aqui nós temos. E o que o El Niño faz demais, que eu não coloquei no slide? O El Niño vai fazer com que a região sul fique muito mais chuvosa e a região norte e nordeste fique muito mais seca. Tudo bem? Focou nas dúvidas? Cuidado. E a Laninha? Na Laninha você inverte tudo isso, ok? A Laninha vai fazer a região norte e nordeste ficar mais chuvosa e a região sul ficar mais seca, afetando, por exemplo, as nossas bacias hidrográficas e as nossas barragens, ok? Cuidado com isso. El Niño, dúvidas? Karl Marx, alguma dúvida sobre isso? Porque El Niño, geralmente, a gente tem bastante dúvida. Não? Tem. Bora. Tem. Vamos lá. Água. Professor, o que faz com que tenha uma variação de intensidade de corrente de Humboldt? Variação de intensidade? É assim que é a pergunta? É. Na verdade, eu acho que entendi. Essa variação. O que faz essa variação? Tá? O que faz as correntes marítimas se movimentar são três coisas, pessoal. Foque em mim. Primeira coisa que faz as correntes marítimas se movimentar é a rotação da Terra. Esse mesmo movimento que você viu no hemisfério norte, sentido horário, hemisfério sul, sentido anti-horário, é o efeito Coriolis. Isso acontece, essas variações da corrente marítima, vai acontecer por causa da rotação da Terra, efeito Coriolis. Segundo motivo, por diferença de salinidade. Então, quanto mais sal, mais densa, quanto menos sal, mais superficial, e faz essa movimentação. E para afetar a densidade, jovem Cal, além de salinidade, que outra coisa pode afetar para fazer a variação da água subir ou a água descer? Derretimento global. Por exemplo, aquecimento global. A temperatura mais quente ou mais fria das águas também vai afetar. Então, são três fatores: temperatura, salinidade e rotação da Terra por causa do efeito Coriolis. Três fatores. Tudo bem? Mais alguma dúvida muito importante aí? Tem uma que está, de certa forma, relacionada com química também. Então me ajuda. Vamos, eu e você. Ó, ele perguntou o seguinte. Professor, no caso do El Niño, como a água vai aquecer, isso diminui a quantidade de O2 dissolvido? Como isso pode afetar a pesca? Afeta a pesca? É. Sei que vai. Então vem em mim. Vem me ajudar aqui, porque eu não sei se afetaria na pesca diretamente. A não ser a questão, o que eu explico de geografia. Tá, vamos lá. Também não sou pescador. Nem gosto de ficar lá segurando, esperando o bagulho chegar. Então, ó, é o seguinte. Toda vez que eu aqueço um líquido, o gás dissolvido nesse líquido tende a se dissolver menos. A solubilidade de CO2 está ficando menor. A solubilidade diminui. No caso, o O2, né, que ele perguntou, que é responsável lá pela respiração do peixinho. Sim. Pensa o seguinte. Pega uma coca quente, coloca não. Na frente da tua casa. Coca não? Não, coca quente? Não, uma coca, coloca na frente da tua casa, meio-dia, delícia. E uma hora da tarde você vai lá e pega ela. No mesmo meio-dia você coloca uma na geladeira. Sim, delícia. E aí uma da tarde você vai lá e pega. Você vai abrir a que tava na geladeira, ela vai fazer? Sim. Você vai abrir a que tava lá no asfalto, ela vai abrir e vai fazer? Uma ebulição, né? Gostaram? Por quê? O gás não está dissolvido lá dentro. No caso é o CO2, né? Mas tudo bem, é qualquer gás. Então o que acontece? Diminui a solubilidade. Agora, afeta a pesca ou não? Talvez fique mais difícil dos peixes ficarem na região. O que eu sei da geografia que vai afetar a pesca é porque grande parte desse peixe, Marcos, ele fica na corrente marítima fria. Você assistiu o programa Nemo? Lembra? Naquela cena, as tartarugas, e tinha um monte de peixe na corrente, por quê? Porque ela era uma corrente marítima fria. E corrente marítima fria, ela faz um fenômeno, pessoal, chamado de ressurgência. Fala com o pessoal da oceanografia. Um abraço pro meu amigo Brusque. Então, o que acontece? Quando você tem esse fenômeno da ressurgência, vai estar cheio de nutrientes. Então, como a corrente marítima está cheia de nutrientes, está cheio de peixe. Então, o que acontece? O aquecimento anormal das águas do Pacífico faz a corrente marítima migrar, ok? Porque é um dos fatores. E quando ela migra, migra o peixe. Por isso que cai o pescado. É. Agora, eu não sei explicar a parte de solubilidade maior ou menor de oxigênio. Não, tem a ver com isso. Tem a ver. Aumentou. Agora, a temperatura... se aumenta o peixe ou não, a gente tem que perguntar para alguém que pesca muito. Eu não pesco. Eu também não. Bora lá. Então, seguinte. Entendemos? Vamos pro terceiro tema? Esse terceiro tema é lindo, eu amo esse tema, ok? Vamos lá. Demografia. Entre os vários temas que mais caem em vestibular, aquele que você pode mais debruçar, dá uma olhadinha, é o tema de demografia. Bora lá? Vou começar pelo teórico chamado Malthus. Aqui eu coloquei Eco Malthus, mas vamos começar por Malthus. Malthus foi um administrador, na verdade, um economista
que em 1798 escreve um livro chamado Os Ensaios do Princípio da População. Quando ele escreve esse livro, ele está analisando o quê? Basicamente, ele está analisando a população da Inglaterra no início do que ele chamou lá, do início do baby boom da Inglaterra, ok? Vamos lá, a teoria da transição. Nesse contexto, Malthus analisou... Ah, e outra coisa, além de economista, ele era também pastor anglicano, ok? Ele analisou a população e observou que a população crescia assim de forma exponencial, chamado de progressão geométrica. Analisou a disponibilidade de alimento dessa população, que crescia de forma aritmética. Então, quando caiu em vestibular, população PG, alimento PA. E a catástrofe malthusiana é quando você ocorre esse descompasso. E nessa catástrofe, por exemplo, fomes, pestes, entre outros problemas. Então Malthus falava sobre os mecanismos de controle no crescimento, sendo basicamente uma forma natural. Olha, tem gente morrendo por fome, bom, deixa morrer. Olha a guerra, bom, deixa morrer. É uma forma de controlar o crescimento. Esses dias eu estava assistindo, Marx, na Telecine, aquele filme Inferno. É isso, né? Que fala sobre o Inferno de Dante, não é Inferno de Dante. Que fala sobre, que é do... Tem um que chama isso. Não, mas não é do Inferno de Dante. O Inferno que é da... Código da Vinci. É a continuação, né? Tá. É esse. E aí o cara, que ele fez? É uma visão tipo... Não sei se vocês lembram. Tipo do Thanos, que daqui a pouco a gente fala. É a mesma ideia, ok? Bora lá. Por isso que eu tô postando esse ano. A visão eco-malthusiana fala que o problema é que o crescimento da população vai pressionar os recursos. Isso é verdade? Sem dúvida. Sem dúvida alguma. Mas a visão deles é que o crescimento de qualquer população pressiona os recursos. Então, aonde que a população cresce mais? Num país pobre ou num país rico? Geralmente a gente vê que é país pobre. Perfeito. Então, quem que é culpado pelo grande problema da população mundial é o país pobre. Quando, na verdade, pessoal, a crítica que a gente faz é que o problema é, na verdade, esse grande boom do consumismo, ok? Então, quando a gente está analisando, a relação desequilíbrio entre o crescimento da população e os recursos naturais. Primeiro ponto, capacidade da natureza resistir a essa crescente intervenção humana. E aí vem o meu jovem grande guerreiro chamado Thanos. Você assistiu, Marx? Opa! Muito legal, né? Estou me sentindo mal. Eu fiquei triste quando o Homem-Aranha morreu. Ah. Poxa, ele é o meu herói, um dos preferidos, tá? Muito bacana. E aí... A gente não assistiu, você acabou de dar spoiler. Ah, mas todo mundo sabe, todo mundo já recebeu esse spoiler. Mas de qualquer forma, o Thanos, ele tem essa visão aplicada não ao planeta Terra, ao universo. Ele pega a manopla do destino, acho que é esse que é o nome, e aí ele faz o desejo de exterminar metade da população do universo para acabar com esse problema do crescimento. Essa é uma visão eco-malthusiana. Quando que ela surge? Ela surge ali... A primeira vez que ela ganha muita força é pelo Clube de Roma. Clube de Roma foi um grupo de pesquisadores, cientistas, economistas, administradores, que em 1968 se reuniu e escreveu um livro chamado Os Limites do Crescimento, falando que o problema era o crescimento da população. Eles não analisaram o consumismo dos países ricos, apenas o crescimento da população, ok? Essa teoria eco-malthusiana, ela voltou agora no ano de 2010 com um livro chamado 10 Bilhões. Nesse livro, chamado 10 Bilhões, tá aqui, ó, 10 Bilhões, de Stephen Helmut. Sabe qual que é a formação de Stephen Helmut? Ele é analista de sistema. O que que ele entende de população? O que que ele entende de demografia? Nada. Mas como a gente vive na era da pós-verdade, onde é mais fácil acreditar em youtubers, é mais fácil acreditar em... Não, nada conta, porque o youtuber Edu é legal. Entendeu? Mas como é mais fácil acreditar nas verdades da internet, eu acredito naquilo, na verdade que eu acredito, e não na verdade científica, então vamos lá. Ele, nesse livro, ele mostra que a população tá, ó, 7 bilhões em 2010, e de repente em 2100 vai bater 28 bilhões. Pessoal, ele fez a mesma análise que Malthus fez em 1798. Só que ele analisou vários indicadores, a queda da fecundidade, acesso a métodos anticoncepcionais, a revolução feminina de acesso ao mercado de trabalho. Tem tantas coisas que produziu uma redução significativa da fecundidade que ele não analisou. Então vamos pegar, vou pegar uma fonte mais confiável do que Stephen Helmut. Eu vou pegar um grupo chamado ONU. A ONU, quando ela analisou, ela fala que em 2050 seremos 11 bilhões. Por quê? Porque ele esqueceu, da mesma forma que Malthus esqueceu, Stephen Helmut, ele esquece de analisar que toda a população cresce, estagna e decresce. Vamos falar em termos de Brasil? Hoje nós somos por volta de 210, 212 milhões de habitantes.
A gente vai bater por volta de 2040, Marx, uns 240, 250. Só que a gente vai fechar em 2100 com 205 milhões. Ou seja, toda a população cresce, se estabiliza e decresce. Ok? Então, cuidado com isso. A teoria da transição demográfica explica muito bem isso. Ok? Dúvidas, Carl? Tem várias. Então, tem de população? Ou você quer que eu volte lá não. em... Não? Eles estão tudo aqui no Neoninho, no Lima, não sei o quê. Será? Ou a gente deixa mais pro final? Você que manda, você que manda. É porque eu já tô em outro tema. Pessoal, segura um pouquinho aí, ó. A gente volta pro outro tema. Muita dúvida. De duas, uma. Ou foi muito bem explicado e aí as pessoas têm curiosidade ou não entendeu porra nenhuma. Mas, de qualquer forma, tamo junto. Não pode falar palavrão. Bora lá. Superpopulação. Desafio pro século XXI. Nós temos uma população muito grande e eu adoro essa charge. Ó, Deus, o planeta está um lixo. Qual foi a última vez que você deu um banho nele? No dilúvio. Massa, né? Então, quando a gente analisa isso aqui, tá na hora de Deus fazer um novo dilúvio? Não, pelo amor de Deus. É só a gente parar com esse padrão de consumismo exacerbado. Não se esqueça, pessoal, dica, um dos melhores filmes que eu assisti na minha vida, não sei você, jovem Carl, Interestelar. Você assistiu Interestelar? Assiste, por favor. Esse filme mostra que a Terra chegou no limite e a gente tem que buscar um novo planeta para ocupar. Só que nenhum planeta é tão próximo da Terra. Então eles trabalham com aquela ideia do buraco de minhoca, de viagem espacial. Cara, é demais. São 3 horas que você parece assim, parece que foram meia hora. Tão fantástico é o filme. Vamos lá? A gente tem um outro planeta aqui pertinho para habitar? Marte. Mas é facilmente habitável? Não. Não mesmo. Então vamos lá. O problema da superpopulação não é simplesmente o crescimento, mas sim a população muito grande com elevado padrão de consumo. O consumismo. Com certos tipos de estilo de vida consumista, carros, etc e tal, e outros objetos que apenas uma parte da população pode consumir. Então não vai culpar o pobre, pessoal. Não é a população pobre de países pobres que vai ser mais responsável. A gente tem um conceito chamado pegada ecológica. E quando a gente fala de pegada ecológica, você tem a pegada ecológica de uma criança que nasce nos Estados Unidos agora e uma criança que nasce na Índia. Para cada criança que vai chegar até os 18 anos nos Estados Unidos, ela vai consumir a mesma coisa que de 10 a 15 crianças da Índia. Em geral, a gente fala 10, 12, tá? Eu já extrapolei um pouquinho para 15. Isso é pegada ecológica. Ou seja, um país pobre consome bem menos que um país rico, ok? Próximo tema, pum, pum, polêmicas no ar, polêmicas no ar. Bum, bum. Vamos lá? PL, Projeto de Lei dos Defensivos, visão mais do agronegócio, ou lei do veneno que a gente tem aqui da visão mais ambientalista. André, você acha que ela pode cair? Tanto acho que eu coloquei aqui. A prova do Enem, até esse ano, ela é uma prova muito crítica, uma prova que tem uma questão ambientalista por trás, porque é um dos temas transversais falar de meio ambiente. Não é, jovem Cal? Yes, então é importante a gente fazer isso aqui. Vamos lá? Projeto de lei. Autoria de Blaio Maggi, ok? Atual ministro da Agricultura do governo Temer, que a Câmara analisou o projeto querendo flexibilizar as leis dos agrotóxicos, ok? Ganha por 18 votos favoráveis a 9 votos contrários. Quando foi isso? Agora em maio. Maio, junho. Então, passou essa proposta. A proposta revoga a lei que é de 1989, alterando mecanismos de produção e comercialização e distribuição de agrotóxico. Tem pontos que são importantes, que realmente ele tinha que mudar, uma lei muito antiga, que tinha vários problemas, mas também tem pontos muito polêmicos pro lado ambientalista. Vamos ficar em cima do muro e vamos analisar. Posição favorável. Você pode acessar esse site, é muito bacana, chama hashtag Lei do Alimento Mais Seguro, ou no site Lei do Alimento Mais Seguro, e você vai ver toda a visão da bancada ruralista, que mudou aí o nome para parar de, por causa de algumas análises mais ruins feitas dele. Então eles passaram a ser chamados de Frente Parlamentar Agropecuária, FPA, tudo bem? Dá uma olhadinha lá. Texto moderniza a legislação, concordo plenamente com eles, agilizando o processo de registro de substâncias. Legal, isso era muito importante, isso tinha que ser feito. Atualmente, segundo esse grupo, o processo para registro leva de 5 a 8 anos. A gente sabe, né, Marx, que tecnologia, quando passa 2, 3 anos, já era, né? Ainda mais uma tecnologia de agronegócio, determinado elemento químico. E aí, acabei de descobrir que ele faz determinada coisa. O que o meu concorrente vai fazer, Marx? Ele vai ficar parado? Melhor. Ele vai querer fazer o melhor. Você acha que ele vai demorar 5 anos para fazer o melhor? Nem pensar. Então, pessoal, nesse ponto eu defendo o pessoal da Lei do Alimento Mais Seguro, esse grupo, que realmente tem que agilizar esse processo legal no Brasil. É burocracia, tem gente pouco técnico, contrata e melhora isso. Ponto. Entretanto, o outro lado.
apelidado de Lei do Veneno, flexibilizou as regras de atuação de órgãos de controle. Ah, isso eu não concordo mesmo, pessoal. Desculpa aí, vou colocar a minha opinião. Como que é hoje, antes da lei, do projeto de lei? Para passar um agrotóxico, para passar um defensivo, se você preferir, ele tem que passar pelo Anvisa, que é Ministério da Saúde, tem que passar pelo IBAMA, que é Ministério do Meio Ambiente. E aí depois também passar pelo Ministério da Agricultura. Eles estão querendo tirar os dois órgãos mais competentes no assunto, que é a Anvisa e IBAMA, e só deixar a autorização para o Ministério da Agricultura. Isso, desculpa, para mim é um grande crime ambiental. A tendência é só piorar, ok? Alegam ainda que a substância pode provocar câncer, prejudicar o desenvolvimento e mutações. Então tem várias coisas aí que a gente tem que analisar. Então fique esperto com isso. Pode ser que fale alguma coisa que o Brasil é um dos países que mais consome agrotóxico no mundo. Tem muita controvérsia sobre isso, mas de qualquer forma, fique esperto. Nem há poucos anos atrás, caiu uma questão que era uma charge muito bacana, falando assim, a minha mulher quer me matar. Ah, por quê? Porque ela tá me dando salada e para comer e mais um monte de frutas. Ou seja, a gente sabe que isso está cheio de agrotóxico e tem um efeito acumulativo, ok? E esse efeito acumulativo pode ser muito danoso, beleza? Quem que são os autores? De um lado, eu tenho favoráveis: a bancada ruralista, Frente Parlamentar Agropecuária, a gente tinha falado para vocês, FPA, grandes produtores rurais e o lobby do setor químico. Do outro lado, eu tenho os contrários, que são geralmente ambientalistas, pequenos e médios produtores, especialmente da linha orgânica, e alguns órgãos ambientais, como o IBAMA, como o INCA, que é o Instituto Nacional do Câncer, como a Fundação Fiocruz, como a Anvisa, como o Conselho Nacional de Segurança Alimentar, Greenpeace. Eu coloquei alguns, dá mais de 140, tá bom? Jovem Cal, dúvida? Sobre os agrotóxicos. Massa, se eu souber, se for química é com você. Tem um pouco, mas... profs, um dos problemas dos agrotóxicos seria a produção de radicais livres. Como os políticos lidam com esse problema sabendo que pode causar câncer? E aí, você consegue explicar melhor? Eu jogo essa peteca pro jovem Cal, porque é um pouco mais de química. É mim. Bora lá. É nóis. Ó, questão de radical livre. O que normalmente forma radical livre? Luz ultravioleta. Né? Essa incidência de luz ultravioleta que a gente recebe constantemente faz com que surjam radicais livres no ambiente. E o radical livre é uma espécie que está ausente de elétron, está deficiente de elétron. Então ela precisa reagir para estabilizar. E essa reação ela pode acontecer internamente, se a gente inspira esses radicais livres, ou externamente. Esse é um dos motivos pelos quais a gente envelhece. Por isso os cremes anti-sinais, anti-envelhecimento, etc. e tal. Você está colocando uma barreira no seu rosto para que os radicais livres reajam com as moléculas desse creme e não com a superfície da sua pele, trazendo envelhecimento. Sim. Certo? Agora, se o agrotóxico pode causar isso aí, eu não tenho esse conhecimento, não sei dizer. Tampouco. Mas eu acho difícil que ele possa vir a causar a formação de radical livre. O que eu sei de agrotóxico ser cancerígeno é a questão do efeito acumulativo. Sim. Tá? Conversei aí com o Billy, conversei com o Fran, abraço aí pra vocês, vários amigos meus da biologia. E na verdade, o efeito acumulativo, que ele vai ficando no seu corpo, você não tem enzima nem nada pra quebrar e retirar, e ao longo de anos isso pode causar câncer em diversas partes do seu corpo. Agora, da parte de radical... Tem muito agrotóxico que é organoclorado normalmente, né? São aletos orgânicos, que geralmente são tóxicos e têm esse efeito cumulativo, como o DDT, por exemplo. Sim. Certo? Então, que foi o primeiro agrotóxico, sabia disso? Sim, sim. E aí tem essa questão de ser muitos compostos orgânicos com halogênios, especialmente cloro, os organoclorados que a gente chama, né? Agora, se esses caras são capazes de gerar, talvez, não vou afirmar que sim, porque eu não tenho esse conhecimento. Então, essa questão... assim, você podia pegar leve. Eu acho que é mais a questão do UV. Mais a questão do UV que gera os radicais aí. Aí tem a segunda parte da pergunta, que é a questão de como que os políticos lidam com isso. Talvez eu possa explicar, ele faz assim. É só você ver o seguinte aqui, ó. Se você observa o lado favorável, você tem o lobby dos políticos, tá? O principal político responsável pelo projeto, o relator do projeto... Ele tem indústria química, então acho que isso responde a sua pergunta. Beleza? Quinto tema.
qual que é o tema agora, vamos falar de transportes e a questão da greve. Pessoal, olha que massa para a gente observar a política brasileira dos sistemas de transporte. Em 1975, nós tínhamos essa malha rodoviária no Brasil. Rodoviária. Em 2005, nós temos uma malha rodoviária muito mais densa. Dá uma olhada na quantidade. Agora, quando você pega nas ferrovias... As ferrovias no Brasil em 1915, não precisa nem ser 75, tá? 1915, nós tínhamos 29 mil quilômetros de ferrovias. 2018, Marques, nós temos 29 mil quilômetros de ferrovias. Cadê a política ferroviária do Brasil? Não existe. País com dimensões continentais, meu amigo, terrestre, ele precisa de ferrovia. E o Brasil ainda tem mais um benefício. O Brasil, ele tem muito, ele é muito grande e ele tem muitos rios. Então o Brasil podia fazer um sistema de intermodalidade de ferrovias, hidrovias junto com as rodovias. Sistema de intermodalidade reduz muito o custo de frete. O Brasil, com dimensões continentais, não pode fazer isso. Você tem uma ideia? A China, que é um grande investidor do Brasil, que é o maior parceiro comercial nosso, externo, a China está pensando em fazer, olha aqui, só para ver se consegue ver meu dedo, uma ferrovia saindo aqui da região do Acre, indo até o Porto de Santos. É investimento chinês, porque o Brasil não está a fim de fazer. Então, pessoal, um país com dimensões continentais não podia depender tanto do rodoviarismo. Dependeu? A greve quebrou a gente. Vamos lá? Meios de transporte, pegando dois termos aí, do Milton Santos, é um sistema de fluxos que ligam vários fixos entre cidades, países e regiões. Fixos são cidades, são regiões de produção, é uma área agrícola, é uma área de mineração, é uma indústria. Esses fixos são ligados pelo sistema de fluxos. Esses fluxos podem ser materiais ou imateriais. Se o fluxo for material, é o sistema de transporte. Se o fluxo for imaterial, são as infovias. Pode ser a internet, pode ser qualquer forma de comunicação, ok? O transporte é peça fundamental para a integração econômica, social e cultural de um país. Então, olha lá. Vamos olhar aqui no nosso gráfico, na nossa matriz de transportes no Brasil. O Brasil em 2005, ele tinha essa matriz. O Brasil em 2025 teria essa matriz. Isso eu peguei no site do governo federal, no slide deles, em 2008, 2010. E aí eu fiquei tão feliz, porque a gente estava aqui em 2008, 2010, falei assim, nossa, Política Nacional de Transportes do governo federal... é chegar a isso. Só que agora a gente está aqui, né, ó, 2018. E em 2018, a gente está mais próximo dessa matriz de 2005 ou da 2025? A gente está mais próximo dessa ainda pior, pessoal. Então, o governo federal não investiu numa logística de transporte estimulando essa intermodalidade. Erro grave. E aí, acontece a greve. Qual era o cenário? Mesmo anterior à greve, nós já tínhamos uma economia apresentando sinais de baixo desempenho econômico, ok? Desde ali do final do governo PT, vem o governo Temer tentando reaquecer, mas ainda não conseguiu. Dúvidas em relação à recuperação econômica. O cenário eleitoral no Brasil completamente incerto. Agora já está certo, já nós temos nosso próximo presidente para os próximos anos. E aí, piora das condições externas. A Argentina, que é um grande parceiro comercial nosso do Mercosul, ruim. Venezuela, uma crise fantástica. E os Estados Unidos se fechando. Então o cenário das condições externas não era muito boas. 11 dias de greve retardou o crescimento do PIB e o segundo trimestre do Brasil. Problemas graves, tudo bem? Por que a paralisação dos caminhoneiros trouxe tantos problemas pra gente? 90% do transporte de passageiros do Brasil, rodoviário. 60% do transporte de carga no Brasil é feito por cargas rodoviário também. Olha só esse cenário. 400 mil caminhoneiros autônomos, representa 40% das cargas do Brasil. Cerca de 100 mil empresas transportadoras representando 60% das cargas no Brasil. As manifestações fizeram vários bloqueios em pontos estratégicos, diferente da última que tinha sido lá em 2014, não sei se vocês lembram, 2015. E agora, esses manifestantes pegaram as refinarias da Petrobras. Não sai mais daqui. Esses manifestantes, eles pegaram os portos de Santos e em São Paulo, São Sebastião, Paranaguá e paralisaram ali a entrada. E no caso da minha cidade aqui, de onde a gente fala, Londrina, eles paralisaram diretamente no Pool. Sabe por quê? Que é legal? Londrina, Marcos, você sabia agora, porque o Marcos está chegando agora em Londrina. Mas Londrina, como que chega a nosso combustível aqui em Londrina? Exceto o etanol que vem por caminhão. Como que chega? Ferrovia. Eles param ali no Pool de combustíveis... e aí ele vai ser distribuído por caminhões. Então, teoricamente, uma greve, paralisação nas estradas afetaria Londrina? De forma alguma. Entretanto, o que os caras fizeram? Eles fizeram piquetes
na frente do pool de combustíveis de Londrina. Não sai caminhão daqui, não vai abastecer nenhum posto. Então, eles foram muito mais bem articulados e paralisaram o Brasil por 11 dias, trazendo alguns bilhões aí de prejuízos. Por quê? Porque nós temos uma economia basicamente voltada para o sistema de modal rodoviário. Culpa só do JK? Não vai culpar só o JK, não. Começa com Washington Luiz, que tinha a frase: governar país é fazer estradas. Aí depois continua um pouco, Getúlio, JK deixou isso muito claro, os militares também fizeram a política rodoviarista e todos os nossos danos aí de democracia também fizeram a mesma política rodoviarista. Esse é o grande erro de logística que nós temos no Brasil. Meus amigos, eu acho que falei todos os temas. Temos alguma pergunta? Muitas perguntas. Vai. Tem alguma pergunta sobre transporte primeiro? Sobre transporte negativo. Negativo. Bom, tem. Então sim. A gente fala transporte e depois eu volto. Deixa eu ver aqui. O Thiago Lordani. Oi, Thiago. O pouco crescimento da linha ferroviária brasileira pode estar relacionado aos interesses de grandes marcas automotivas? Eu posso falar isso sem dúvida alguma ali nos anos 50 para 60. Hoje, não diria tanto não. É falta de política governamental mesmo, de mudança dessa matriz de transporte. Indiretamente, pode ter uma pressão desse lobby das montadoras? Olha, eu vejo essa pressão muito mais nos anos 60, 70 no máximo. Hoje eu não consigo ver tanta pressão delas, não. Correto. Próxima. As outras têm sobre agrotóxico, sobre El Niño, o que vocês... Então, vamos começar, vamos voltar para El Niño. Tá. Felipe Alcântara, quando acabar, poderia comentar aquecimento global, efeito estufa e inversão térmica? Bora lá. Muitas perguntas. Primeiro vamos falar de aquecimento global. Aquecimento global, a gente deve lembrar que ele é um fenômeno completamente natural. Entretanto, ele foi potencializado pela ação humana. Eu acho que essa é a melhor definição, Marx. Porque se a gente fica só falando que é o homem, homem, eu acho que a gente vai analisar cientificamente de uma forma muito superficial. Porque eu não vou conseguir entender, há 10 mil anos atrás, o chamado máximo do Holoceno, que as temperaturas eram maiores que hoje. Mas também, se eu falo com uma equipe do Trump, vai lá e fala assim, não, é um fenômeno completamente natural, posso continuar poluindo, não tem problema nenhum. Aí você também tem partindo de uma ignorância científica, porque a gente também gera gases estufa e isso aumenta a temperatura. Eu prefiro ficar em cima do muro de forma científica, mostrando que é um fenômeno natural, onde ele é potencializado pela ação humana. O outro é inversão térmica. Felipe, né? Felipe, Felipe, é o seguinte, a inversão térmica ela é um fenômeno microclimático urbano também, onde normalmente, olha só, quanto mais alto você está, maior a temperatura. Perdão. Na troposfera, quanto mais alto você está, menor a temperatura. Só que quando acontece o fenômeno de inversão, obrigatoriamente tem que ser com a chegada de uma massa de ar frio, que no Brasil é a MPA. Quando essa massa de ar frio chega, ela se instala embaixo de uma massa de ar quente, acontecendo uma inversão térmica. Normalmente era ar quente e ar mais frio, e mais frio, mais frio. Só que acontece essa inversão, o ar frio fica embaixo do ar quente. E aí, fisicamente, quimicamente falando, ele vai afetar na densidade. O ar quente que sai de uma chaminé, o ar quente que sai de um escapamento, ele sai quente com poluente, certo, Marx? Então esse ar quente, normalmente ele sobe e dispersa o poluente de forma vertical. Só que com a chegada de uma massa de ar frio instalado, o ar quente ao sair da chaminé ou do escapamento, ele já encontra o ar frio. O que ele perde? Calor. O que ele ganha? Densidade. E ele fica preso na baixa troposfera. E aí qual que é o nome que a gente dá dessa grande concentração de poluentes? Smog. É uma grande concentração de poluentes na baixa troposfera. Se acontecer uma inversão térmica no campo, nada demais. No máximo que ele vai fazer, se tiver umidade, ele faz o nevoeiro. Então todo nevoeiro é inversão? De forma alguma. Ele pode fazer se tiver muita umidade, mas não tem nada a ver nevoeiro necessariamente com inversão. Qual que era a inversão, aquecimento e? Efeito estufa. O efeito estufa é um fenômeno completamente natural que mantém a temperatura na Terra. Sem efeito estufa, nós não teríamos vida na Terra. A potencialização do efeito estufa é um fenômeno chamado aquecimento global, que tem ações naturais e antrópicas. Beleza. Mas? A primeira ocorrência do El Niño é o aumento da pressão atmosférica? Ah, porque eu fiz naquela sequência, né? A Júlia. Na verdade, a pressão atmosférica ela vai ter aquela disparidade. Vamos voltar um pouquinho aqui. Ó, a pressão atmosférica vai ter aquela disparidade entre as ilhas do Tahiti e... Darwin. Ó, as ilhas do Tahiti e do Darwin, elas normalmente têm uma pressão alta. Aí vai ter essa disparidade. Esse é um dos eventos. Mas necessariamente tem que acontecer esse primeiro, esse segundo e esse terceiro? Não. Então,
Essa é uma das evidências, quando o índice de oscilação sul fica negativo, essa diferença de pressão entre as duas ilhas. Ou quando você tem a cela de Walke repartida, ou quando você tem o aquecimento, ou os três juntos. Tá? São evidências que vai acontecer o El Niño. Boa pergunta. Luiz, os polos magnéticos da Terra influenciam de alguma maneira nas diferenças de pressão? Eu não sei responder essa pergunta. Eu acredito que não. Porque a diferença de pressão, ela vai ter influência por três motivos. O que, que faz variar a pressão atmosférica? Está falando de pressão atmosférica. Temperatura. Quanto mais alta a temperatura, menor a pressão. Segundo, altitude. Quanto mais alto, menor a pressão. Então são grandezas inversamente proporcionais. E a latitude. Na latitude, a gente tem Equador, baixa pressão. Polo, alta pressão. Nos trópicos de Câncer e Capricórnio, alta pressão. E nos círculos polares, baixa pressão. Então ela é variável. Ela varia em função da sua posição latitudinal. Ela não é nem diretamente proporcional, nem inversamente proporcional. Na latitude, ela é variável. De novo, Felipe. De novo, Felipe, são três motivos: altitude, temperatura e latitude. Nunca ouvi falar da variação da pressão devido a campo gravitacional. É Luiz, né? Luiz, perdão. Felipe era outro aluno, agora Luiz. Um abraço, Luiz. A última. Seria possível a diminuição no uso de defensivos agrícolas para a produção de alimentos no Brasil? Para a produção de alimentos, sem a menor sombra de dúvida. A gente tem aí várias tecnologias hoje trabalhando na agricultura orgânica. Inclusive, vou dar uma dica para você, aluno que está estudando. Se você pensa em trabalhar no setor de agronomia, eu indicaria um dos setores que mais vai crescer no século, nos próximos 10, 20 anos, até mais que isso, é a agricultura verde. Pensa comigo, Marx. Hoje o consumidor europeu está cada vez mais preocupado com o meio ambiente. O consumidor brasileiro também. E a agricultura orgânica, ela responde exatamente a essa demanda. A própria ONU fala que agora a solução não é mais revolução verde, implementos agrícolas. Ele vai para a linha da agroecologia. Então, cada vez mais essa consciência, tanto de questão corporal como da questão do meio ambiente, vai ser uma produção cada vez mais do orgânico, que é livre de transgênicos. Então, de transgênicos não, desculpa, livre de agrotóxicos. E também tirar os transgênicos. Seguindo essa linha de raciocínio, eu acho que a tendência é cada vez mais crescer essa agricultura verde. É isso? That's it, man. Pessoal, adorei vocês. Adoro ser pelo segundo ano trabalhando com esse meu grande amigo Marx. Agora aqui em Londrina, não precisei mais ir para Assis. Né, Marx? Não. Tamo junto, sempre. Qualquer dúvida que vocês tiverem também, não é porque a aula foi só hoje, mas se quiser, manda pro Marx, ele manda para mim, manda com links às vezes na como chama? No link de e-mail, ou vai no Insta. Meu Insta é André Floco, Floco com K. Vai lá, manda pergunta no meu Insta, os alunos sabem que eu respondo sempre que eu posso. André Floco, vai no Insta, me adiciona, pergunta lá, me bombardeia, faz um videozinho, que você puder, eu puder te ajudar. Ainda o Enem é só domingo, hoje é terça. Terça. É ao vivo, tá, gente? Ao vivo. Você sabe que é ao vivo. Ao vivo. É isso que eu ia falar, pra você passar os suas redes sociais. Sim. Né? O seu canal. Ah, o meu canal. O André tem canal no YouTube. Eu vou colocar aqui pra vocês eu vou já colocar ali no chat, o link do canal. Mas qual é o canal? Inscrevam-se no canal. Como é que tá lá? Meu canal tá como Prof. André Floco. Eu ainda vou fazer algumas mudanças, porque na verdade, assim, ó, eu tô em algumas mudanças no meu apartamento, arrumando, tô montando a sala. Esse meu amigão aqui, ele tá me ajudando a montar todos esses equipamentos. Vamos fazer. E aí, pro ano que vem, tá lançando vídeo semanal, chamando os amigos também e batendo um papo. Vamos tá junto. Então, o seu Insta, já falou, André Floco. Floco. O seu canal, a Paty já tá procurando aqui. Se você gostou da aula do André. Já joga no chat aí, manda aquela mensagem pro André, se você gostou, se você agradeça, se você não gostou, também fala que a gente vai alterando, vai sempre tentar melhorar. Sim. E lembre-se que a gente tá dando o nosso melhor, sempre por vocês, tá? Que mais que eu tinha que falar? Amanhã nós temos o professor Thiago de História, vai ser sensacional também. O cara manda muito bem. Não perca de jeito nenhum. De jeito algum. Mais uma coisa, nós estamos aqui em mais de 100 pessoas e nós temos ali, quantas curtidas? 30 e poucas? Senta o dedo no like. Galera, isso é muito importante, vocês não têm noção. Pessoal.
O YouTube vai entender que o nosso trabalho está valendo a pena, que as pessoas gostam a partir desses likes, dos compartilhamentos, dos comentários de vocês. Sabe o que todo pessoal fala? Dá o like aqui embaixo, curte, compartilha. Isso. É isso. Inscreva-se no canal. Se você não é inscrito no Mundo da Química, inscreva-se no Mundo da Química. E daqui a pouco vai estar ali para você o link para você se inscrever no canal do André. Tá? Ele já tem dois vídeos lá, não é? É, dois vídeos. E vai uma produzir parada, mais. Vai, agora no que vem mais. Vai ser, ó... Eu vídeo, vou pegar vídeo, no vídeo. Pé dele. Vai, ele vai montar comigo o meu estúdio e aí já era. É isso aí. E é isso. Manda lá. Cadê o meu celular, amor? Me dá o celular aqui, por favor. Minha esposa tá na técnica aqui agora. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. O que vocês estão mandando aqui pro Andrezinho? Deixa eu olhar aqui. Porque aí a gente vai encerrar já já. Cadê eu aqui? Meu canal. Onde é que tá? Vamos lá, filho. Vamos nos E aí, tudo tranquilo com você? Professor Marx aqui contigo para te fazer um convite muito especial. Tá. O Enem tá chegando, faltam aí duas semaninhas, né? Então, eu... Bate-papo ao vivo. Olha lá, ó. Aqui já chegou a galera, ó. Vamos lá. Aula top demais. Andrezinho com o cabelinho cortadinho, as placas de magnetectonismo, ok? Tá na hora, né? As meia aula, ele parabéns, Ana Carolina. Baixa, média e a única lugar que pode ter uma ótima magnitude, explicação, certo? André. Exemplo, Júlia, nós tivemos agora, Rafaela, hoje, na verdade, aula, coraçãozinho, hoje dia 23, dia 23. Zero, então, hoje nós aula tivemos top, gostei, Valasca. Tanto quanto a aula do Kikoli. Será que é a aula do Kikoli? O Kikoli é um professor de geografia aqui do Sigma. Um abraço pra ele. Legal, um abraço aí, mais um parceiro de profissão. Ótima aula, Camila mandando. Excelente aula, você é demais, André. Tamo suas junto, aulas, gente. São sensacionais, super atualizadas. Floco arrasa. André é muito sensacional. Aula fenomenal. Valeu, pessoal. E galera, é o seguinte, ó. Por que a gente faz essa leitura aqui? É pra encher a bola do cara e tal? Não, é pra motivar. Mesmo. Porque muitas vezes é muito difícil fazer isso aqui. E a gente se dá no máximo aqui pra vocês. E ó, tá até abrindo aqui. E a gente se oferece o máximo pra vocês, sim, tá? Então, fica junto com a gente, chama os seus amigos, fala pra galera na sua escola, na sua sala, a galera que você conhece, divulga o link de mesmo inscrição. Mesmo pro concorrente. E vamos estar junto. Exatamente. Tamo junto. Pessoal, brigadão. Marquinho, abraço. Meu querido. Jovem, tamo Karl junto. Marx, é nóis. E ó... Boa prova pra vocês. Destrói lá. Se a gente tiver ajudado, dá mais like e dá um oi pra gente. Até mais. Se inscreve no canal. E amanhã nós estamos juntos. Deixa eu olhar. Vai dando um tchauzinho aí que eu vou fechar a câmera aqui. Foi? Ainda não. Fica fazendo a dancinha aí.